Fala galera, beleza? Marcelo Sidraque aqui trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje eu tô trazendo o Worship Essentials desenvolvido para Boss GT100. Além desse novo pack para GT100, eu estou lançando o Bundle. E para quem já me acompanha, já entende como funciona, mas para quem tá chegando agora por aqui pelo canal, o Bundle é como se fosse um pacotão que eu incluo os três packs que eu fiz para GT100. E nesse Bundle é incluso o Worship Tone, o pack Matchless e também o Worship Essentials que eu tô lançando nesse vídeo. Então você vai ter vários presets dentro desse bundle com um desconto muito show de bola. E galera, se liga numa parada bem legal, tá ligado essa intro que você assistiu no começo desse vídeo? Então, você ouviu um som de batera bem bacana, né? Esses loops fazem parte do Dynamic Drum Loops, que é o meu pack de loops de batera. E dentro dele você vai ter diversos loops de bateras em diferentes BPMs, diferentes pegadas, com um timbraço, batera realmente orgânica, né? Foi gravado com batera de verdade, mixagem e masterização excelente. Então confere, link aqui na descrição desse vídeo. Então se liga aí no Worship Tone pra Boss GT100. Valeu, galera!